Fala, brothers, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Mano, aqui tá falando seu brother Nawamoni. No vídeo de hoje, vou trazendo aqui um vídeo muito, mas muito top mesmo, que eu vou estar mostrando o resultado do primeiro sorteio aqui do canal, mano, que é de uma GoTuber grátis, parceiro. Então, já falando desde o começo, mano, já deixa aquele like topzera, se inscreva, ativa as notificações e coloca na loja de itens o código de criador Nawan, N-A-U-A-N, mano, tudo em maiúscula, que é completamente grátis. E você faz um videozinho lá, mano, que se estiver comprando alguma coisa da loja, qualquer coisinha, mano, mostrando o código de criador na One até você voltar pra loja de itens normal, tá ligado? Me marca lá no Instagram, que vai estar aqui na descrição, pra você concorrer a vários outros sorteios, tá ligado, família? Porque, mano, esse daqui foi o primeiro sorteio. Minha ideia é fazer qualquer vírgulazinha do código de criador com sorteios pra vocês, tá ligado? Então, quantos mais brothers apoiando, mais sorteios e V-Bucks grátis, skin grátis, etc, pra vocês. E agora, galerinha, eu vou pegar aqui, eu vou estar convidando o brother que ganhou o sorteio, tá ligado? Ele ainda não sabe que ganhou, simplesmente eu peguei e eu mandei uma mensagem pra ele: ô, mano, cola aqui no Fortnite, vamos dar uma jogatina básica, tá ligado? Ele não sabe que ganhou o sorteio. E vamos ver qual vai ser a reação dele, tá ligado, família? Mano Brown, Mano Brown, tá me escutando, parceiro? Arthur? Brother, brother, tá me escutando, Mano Brown? Alô? Aê, parceiro, tranquilão, irmão. Aham. Aí sim, deu bom então. Viu, mano, tá com um pouquinho de eco o teu mic, você consegue deixar um pouquinho mais baixinho a sense do mic? Deixa eu ver aqui. Fechou, fechou. Você conseguiu colocar privado também o lobby, tá ligado? Tá. Aê, bota fé. Partiu jogar um joguinho então? Uhum. Tá, faz quanto tempo jogando forte, parceiro? Acho que é um ano. Um ano? Aí já. Pegou quais passes de batalha, então? Peguei o da temporada 8 e o da 10. Do 8 e da 10, tô ligado. Top. Completou todos eles ou como? Não. Da 8 eu consegui bem pouquinho, o da 10 eu consegui até 97. Até 97? Tô ligado. É. Mas é só tentando, né? Só jogando. Você falou que só colava na sexta-feira também, né? Uhum. Bota fé, parceiro. Ah, obrigado! Curtiu, irmão? Caraca, agora que eu vi aqui. Parabéns aí, parceiro. Você é o primeiro ganhador do primeiro sorteio aqui do canal, irmão. Tamo junto. Coloca aí pra galera ver como que fica aí a skin. As duas skinzinhas top. Aí tá, moleque. Aí sim, bota uma duplinha aí pra nós jogar, então. Tá. Que achou da skinzinha? Hã? Que achou da skinzinha? Ah, exato. Eu achei que você ia colar no forte, tá ligado? Que eu tenho que ir pra... Eu vou pra faculdade de noite, né? Ele falou, bah, só posso jogar 6 horas, tá? Falei, putz, grilo. Mas deu boa, deu boa. Tem quantas skins, então, na conta, parça? Ai, eu acho que eu tenho mais 9. Mais 9? Ó, então, ó, GoTrooper já bota aquele favoritation aí, parça. É. Bota fé, bota fé. Com aquele códigozinho de loja na UAD aí. Eu tava, tipo, tava mandando mensagem no Insta, tá ligado? Só que eu não queria falar que você tinha ganhado o sorteio, tá ligado? Porque daí ia ficar muito... Tipo, você já ia entrar no forte e falar assim, não, eu já ganhei o sorteio. De boa na lagoa. É. Só o lobbyzera que tá lerdo aqui. Aí, entrou. Marquendo se quiser cair, parça. Tá. Você que escolhe. Vamos no lago? Pode ser. Já ganhou aqui o... algum game aqui dessa temporada, parça? Não, já fiquei em segundo, terceiro. Mas no solo, dupla ou squad?
É, solo. No solo? Tô ligado, parceiro. Vamos ver o que nós conseguimos fazer nesse game, tá ligado? Porque. Querendo ou não, essa daqui é minha primeira do dia, Botafé. Tipo, eu acordei hoje de manhã, fiz o sorteio, tudo bem certinho, tá ligado? Que eu fiz meio que um programa de fazer sorteio, tá ligado? E apertando o botão de sortear e aparece o nome sorteado. Deu, colei no Fortnite, fiquei tipo só vendo pra fazer as tuas coisas bem certinho, né? Uhum. Mas deu bueno. Eu tinha falado pro meu amigo hoje que eu achava que eu não ia ganhar. Mas ganhou, Brett. Ganhou. Não, vamos nessa casa aqui, melhor. Aqui? É, nessa daqui. Bom, Bradus, eu queria pegar um tempinho especial enquanto tá passando esse vídeo aqui pra mandar um salve pra galerinha que pediu salve no vídeo passado. Então vamos lá. Primeiramente, salve pro brother Pedro Augusto, pro Leandro CBM, meu irmãozaço, pro brother Everton Wads, pro Rodrigo, pro Luigi, pro Suzano e pro Jean FF. Tá aí o salve, mano. Se alguém mais quiser algum outro salve no próximo vídeo, é só deixar aqui nos comentários que eu mando salve. Se assim, coloca aqui nos comentários o que você achou desse vídeo, mano, o que você tá achando e pede algum salve que eu mando salve. Se assim, lembrando a vocês também, galerinha, colocarem na loja de itens o código criador na One, que vai ter vários sorteios aqui no canal, mano. Então, velho, quando você comprar alguma coisa da loja me apoiando, faz aquele videozinho lá, tá ligado? Com o código de criador na One e me marca lá no Instagram que tá na descrição aqui pra você participar desse sorteio. Dito isso, partiu continuar com os vídeos. Aqui, cara, aqui. Aham. Mano, é muito engraçado ficar atirando nesses bots, velho. Aham. Uhum. O cara parou. O que aconteceu, velho? O cara tá parado. O cara tá parado. É o que eu eliminei ele. Tudo bem. Cara, tem mais shieldinho aqui se você conseguir levar a tomar. Tá com. Tá. Pega aí. Mais dois. Tão vindo, tão vindo. Me curar aqui, mano. Ah, me atordou, velho. Com a rock. Não, não, não. Pode construir, pode construir. Pode construir.
Coloca uma rampa, coloca uma rampa. Isso. Quase, quase, mano. Foi quase. Ah. Deu boa, deu boa. Quase. Bom game. Vamos retornar pro lobby então, parceiro.